it this time. Forget it. Dat Babujar Gay verslagen is als doelman Sylla. Hakje, is goed. Cisse, voorzet. De buitenkant gegeven en dan schiet hem aan. Point 2. Salima Makansanga throughout this second half. Esta estratégia, uma das situações que faziam parte da estratégia. E vai para o quê? Lado. Um empate, um ponto já somado. Atenção, bola na área. Olha o Aroca para ali para o segundo.